Maria Rosa, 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 é o pão da padaria que o patrão usa, ainda deixa pros clientes, que o patrão usa, ainda deixa pros clientes. Maria Rosa, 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 qual posso enganar um cabordeano? Se você nem vale um pão, vou posicionar um cabordeano. Se você nem vale um pão, vou posicionar um cabordeano. Maria Rosa, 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 Maria Rosa.